tudo bem com vocês? Então, essa semana eu vi uma notícia que eu achei muito interessante e eu queria trazer aqui para compartilhar com vocês. Mas antes eu queria aproveitar para conversar com o pessoal que está por aqui. A gente está aqui na Esplanada hoje, aqui em Brasília. E eu vou fazer algumas perguntas para algumas pessoas relacionadas a essa notícia que eu vi e que eu vou compartilhar com vocês daqui a pouco. E vamos ver o que, que o pessoal tem a dizer sobre o assunto, beleza? Bom, e quem veio aqui comigo hoje foi o Daruik, amigo meu, e a minha linda e maravilhosa esposa, Laura. A gente também veio fazer alguns takes pro canal dela, então depois vocês entram aqui embaixo pra conhecer o canal dela também. E é isso aí. Qual que é o seu nome? É João. João? É João. É o segundo João que a gente entrevista hoje. Oi, gente. A gente tá aqui com o Júlio hoje. João, qual que é a sua profissão? É vendedor, né? Queria saber se você já ouviu falar de Bolsa de Valores. Já ouvi falar. Você conhece? Você já ouviu falar em Bolsa já de Valores? Já ouvi falar muito. Pra ser sincero, eu não sei bem o que é a Bolsa de Valores. O que, que você acha que é, assim, do jeito que você acha que você entende? É um investimento, né? Você tem um capital, você investe pra ver se você ganha mais. Local de investimento, né? Isso, é um lugar onde as pessoas investem em ações, em emprego. É uma determinada economia, qualquer pessoa pode investir. Isso. É isso que eu entendo. Exatamente isso. Bom, você acha que a Bolsa de Valores é um tipo de investimento que a pessoa precisa ter muito dinheiro ou qualquer um pode investir? Quantia? Não, tem que ser uma quantia um pouco razoável, né? Se não é investir numa bolsa, razoável acima de, por exemplo, acima de 2 mil, acima de 5 mil, dependendo do seu capital, né? Eu acho que tem que ser de um certo... A partir de uma certa quantia, né? A partir de um certo valor. Quanto você acha, mais ou menos, assim? Acho... Mais de 200 reais, né? Mais de 200 reais. Você acha que os trabalhadores, de uma forma em geral, o pessoal que trabalha com qualquer tipo de coisa, você acha que você botando um pouquinho de dinheiro todos os meses, você conseguiria acumular uma grande fortuna ao longo da vida? Como, por exemplo, sei lá, 10 milhões de reais? Ah, no meu caso, eu acho que não, porque ganha pra... Precisa só sobreviver, né? Precisa sobreviver, né? Porque ninguém tá conseguindo juntar dinheiro, não. Talvez, se você for bastante controlado, entendeu? Porque tem pessoas que não tem controle nem de reais, imagina de... Exatamente. De 100 reais, né? Exatamente. Tem pessoas que sabem administrar o pouco, vai administrar o muito. 10 reais, se você juntar... Todo dia, você vai ter 300 reais no mês. Isso, exatamente. Certo? Se você juntar 20, vai ter 600. Se você juntar 30, você tem 900. Tá bom, gente. Opa. Tá bom, obrigado, obrigado, viu? Vocês. Obrigado. Tchau. $8 milhões. Bom, gente, a notícia que eu vim aqui compartilhar com vocês hoje foi uma notícia que eu vi essa semana. Na verdade, é uma notícia um pouco antiga. Ela é de 2015, mas ela ilustra bastante a mentalidade de investimento que eu venho aqui trazer para vocês. Bom, e a notícia é a seguinte. Um zelador chamado Ronald Reed, ele morreu com 92 anos lá nos Estados Unidos. Bom, e pelo que eu vi nas notícias, ele trabalhou um tempo como mecânico, depois ele virou zelador de um prédio, acabou se aposentando depois de um tempo, mas parece que ele trabalhou como zelador durante muito tempo, até falecer com 92 anos. Pois bem, e para surpresa da família desse cidadão, ele deixou uma fortuna de $8.2 milhões. Aí vocês perguntam assim, mas Fábio, como que... um trabalhador comum, né? O cara trabalhava como mecânico e depois trabalhou como zelador. Como é que ele conseguiu juntar $8.2 milhões?
É muito dinheiro, 8,2 milhões de dólares. Tem muita gente que tem um salário muito superior ao de um zelador e não consegue juntar nada no final da vida. Morre e não deixa nada de herança para ninguém. Bom, e como que ele conseguiu fazer isso? Pelo que a advogada dele informou nas entrevistas que saíram nos noticiários, o patrimônio dele estava todo investido em ações. E a família dele parece que informou que ele tinha como hobby investir em ações desde muito novo. E ele sempre investiu em empresas conhecidas, pelo que eles informaram na notícia. Algumas empresas como a General Electric, que é uma empresa do setor elétrico, a General Motors, que é uma fabricante de veículos, né? A GM, que vocês provavelmente devem conhecer. Também investia na AT&T, Bank of America, algumas empresas que eram bem conhecidas por ele, a CVS também, que é uma rede de farmácias muito grande nos Estados Unidos. Então ele sempre investiu, aparentemente, nessas empresas, um pouco do salário dele todos os meses. E bom, eu fiz algumas continhas aqui, né, para saber quanto que ele precisava ter juntado por mês, considerando esse hábito que ele tinha de investir em ações. Ele morreu com 92 anos e eu simulei aqui como se ele tivesse começado com 24 anos a investir, prazo aí de 68 anos. Bom, e os valores que eu cheguei aqui foram o seguinte: para você conseguir juntar desde os 24 anos até os 92 uma fortuna de 8,2 milhões de dólares, é preciso ter economizado aproximadamente 100 dólares por mês. 100 dólares por mês, beleza? Então, se desde os 24 anos ele viesse poupando 100 dólares por mês, ele conseguiria terminar com esse patrimônio no final de 68 anos, tá? E aí eu fiz algumas contas aqui pra gente encurtar um pouco esse período, né? Então, se o investidor tivesse poupado 300 dólares por mês, quanto tempo ele demoraria para acumular esses 8,2 milhões de dólares? E esse prazo é de 57 anos. Se você aumentar os seus aportes para R$800 por mês, você conseguiria juntar esse valor de 8,2 milhões de dólares em 46 anos. Bom, se a gente aumentar um pouquinho o aporte para R$2.000 por mês, a gente acumula esses 8,2 milhões de dólares em 36 anos. Bom, e aumentando o aporte aqui para um valor bem superior de R$10.000 por mês, a gente conseguiria juntar esses 8,2 milhões de dólares em um prazo de 21 anos. Bom, e eu achei muito bacana esse exemplo porque ele ilustra que na formação de patrimônio, os principais fatores são disciplina, para você conseguir fazer os seus aportes regularmente todos os meses. O segundo fator, tempo. O tempo é muito importante. Só com o tempo e com a disciplina dos aportes você vai conseguir juntar um patrimônio bem expressivo. E o terceiro fator, que são os próprios aportes, né? Quanto maior os aportes, mais você vai terminar no final dessa jornada de acúmulo de patrimônio. Bom, eu queria também aproveitar essa notícia para desmistificar um pouco essa ideia de que bolsa de valores é só para quem tem muito dinheiro, ou que você precisa de muito capital para investir na bolsa, ou que você precisa ter muito conhecimento para ser um investidor de sucesso de longo prazo, né? As pessoas têm um pouco essa ideia, e a ideia desse vídeo é desmistificar isso um pouco para vocês, trazendo essa notícia, que é uma notícia que comprova essa tese de investimento, de investir em ações de boas empresas no longo prazo. Beleza? Então, o vídeo disso é hoje. O vídeo disso é hoje, né? Faz tanto tempo que eu não gravo vídeo que eu não sei mais nem falar direito aqui. Então, o vídeo de hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você achou legal, compartilhe esse vídeo com seus colegas, com seus amigos, com os investidores que você conhece, com quem está começando a poupar, começando a investir. Divulga no seu Facebook, ajuda bastante o nosso trabalho. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e até a próxima. Muito obrigado.